mexendo seu coração. DJs Alice e Juninho tocando com emoção. Com super pop e som, o Águia de Fogo já te encantou. Com suas metralhadoras trazendo animação, a guitarra eletrônica é sucesso, meu irmão. Ele vai te conquistar, ele vai te dominar. É o super pop consagrado do Pará. DJ Alice e Juninho tocando batidão. É o super pop agitando a multidão. Faz o S metralhando. Super pop sobrevoando. DJ Irã. DJ Irã, o melhor da produção para ele. Com super pop e som, o Águia de Fogo já te encantou. Com suas metralhadoras trazendo animação, a guitarra eletrônica é sucesso, meu irmão. Ele vai te conquistar, ele vai te dominar. É o super pop consagrado do Pará. DJ Alice e Juninho tocando batidão. É o super pop agitando a multidão. Faz o S metralhando. Super pop sobrevoando. Ele vai te conquistar, ele vai te dominar. É o super pop consagrado do Pará. DJ Alice e Juninho tocando batidão. É o super pop agitando a multidão.